Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Medida de segurança pública quer diminuir os assaltos a ônibus em Belém. As orientações para se prevenir de assaltos em estabelecimentos privados. Internautas que postam fotografias de lugares turísticos do Pará podem ganhar prêmio de jornalismo. Os jovens de Belém que estão se organizando para a JMJ na Polônia. Uma exposição inspirada no universo infantil. E na entrevista de hoje, o planejador financeiro Pedro Loureiro fala sobre os investimentos em imóveis. Hoje é terça-feira, 19 de julho, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre segurança pública. Belém vive uma onda de assaltos em todos os locais da cidade. E para tentar inibir e promover mais segurança à população, uma nova medida anunciada pela Secretaria de Estado de Segurança Pública e Defesa Social, a SEGUP, busca dar celeridade à investigação e à prisão preventiva de criminosos envolvidos em assaltos a ônibus. Atualmente, as pessoas não se sentem seguras em quase nenhum lugar. Acabamos sentindo inseguros até em nossas próprias casas, que hoje em dia é muito mais cedo, umas 6 horas, já estamos nos sentindo inseguros. Nem na rua, nem no ônibus, nem no lugar nenhum a gente fica segura, né? Então. Elizabeth nem mora em Belém, está aqui a passeio, mas já foi informada sobre os cuidados que deve ter na capital. Já me orientaram para colocar a bolsa para frente e tudo mais, para poder andar no ônibus tranquilo. Para minimizar os assaltos, os órgãos de segurança buscam soluções. Agora, as ocorrências relativas a roubos a coletivos na capital paraense e na área metropolitana serão centralizadas e investigadas pela Diretoria de Polícia Metropolitana. No que tange à Polícia Civil, especificamente a Diretoria de Polícia Metropolitana, vai fazer, ou melhor, está fazendo uma nova roupagem na metodologia aplicada, no que concerne a reunir todos esses dados de toda Belém na secretaria aqui da diretoria, para que nós possamos fazer, além do diagnóstico, uma análise criminal mais criteriosa e assim aperfeiçoar a investigação dessa modalidade. De acordo com a Polícia Civil, não existe um perfil de assaltantes de ônibus como existe, por exemplo, de assaltantes de bancos. Sabe-se somente que, na maioria dos casos, são adolescentes em busca de dinheiro rápido e fácil. Não existe um perfil específico para ser ladrão de coletivo. Na maioria das vezes são adolescentes, ou mesmo menores, que, de uma maneira, em tese, mais fácil, almejam subtrair ou roubar de maneira rápida pequenas importâncias. No momento do cometimento do crime, o que nós orientamos os passageiros é que tentem, eu sei que é difícil, manter a calma, não esboçar a reação, não tentar provocar um pânico, porque muitas das vezes, como são criminosos bem amadores, iniciantes, o nervosismo também, muitas vezes com a arma, como se diz para o leigo, engatilhada, qualquer ação mais contundente pode, inclusive, efetuar o disparo da arma. 3 em cada 10 brasileiros são consumidores conscientes. Os dados são de uma pesquisa feita com 600 pessoas com idade acima de 18 anos. Em relação ao ano passado, houve um aumento de 10,2% de pessoas que se preocupavam na hora de comprar e consumir. A pesquisa foi feita pelo Serviço de Proteção ao Crédito e pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas. Em uma escala de 1 a 10, os consumidores entrevistados deram nota 8,9 para a importância do consumo consciente. Ainda segundo o estudo, os consumidores foram divididos em 3 categorias, de acordo com os comportamentos considerados adequados. Os consumidores conscientes são os que apresentaram frequência de atitudes corretas acima de 80%. Os consumidores em transição, que variam entre 60% e 80% nas atitudes adequadas. E os consumidores nada ou pouco conscientes. Esses não atingem 60% do comportamento adequado.
E vamos voltar a falar sobre violência. A primeira quinzena do mês de julho registrou ocorrências como assaltos a hospitais e arrombamentos de casas. Por ser um mês de menor movimentação em Belém, a população da capital deve ter um cuidado redobrado com a segurança. Em Belém, o mês de julho é o período do ano em que a capital paraense está mais vazia. Há uma diminuição no fluxo de pessoas e carros nas ruas. Mas essa tranquilidade nem sempre significa segurança. Nesse período de férias, o aumento de ocorrências ele se dá em algumas modalidades de crime. Algumas diminuem, como o número de roubos, mas o número de furtos, que são arrombamentos de carro, até mesmo invasões de residências, costuma aumentar nesse período, pelo próprio período de férias que as pessoas se deslocam para o interior. Então, nesse período, a gente costuma reforçar tanto informações para a comunidade em relação à prevenção, mas principalmente é deixar bem claro para a população que não há diminuição de efetivo durante esse período, pelo contrário. O efetivo que viaja, são os policiais que viajam, são do administrativo, e aqueles que são do operacional, ou seja, que trabalham na rua, eles são substituídos. Então você não tem uma queda no número de policiais nesse período. Pelo contrário, a gente ainda tem um reforço do Comando de Missões Especiais, que faz operações de recobrimento na área, principalmente finais de semana e durante a semana também. Então não há uma diminuição de efetivo. Os cuidados com a segurança não são somente para quem fica na cidade. Quem viaja para o interior do estado deve ficar alerta ao deixar a casa sozinha. Tenha cuidado com informações, pessoas que vão visitar a sua residência nesse período também, oferecendo coisas ou até pedindo água, evitem. A recomendação é que a população procure a melhor forma de contato com a polícia. Tenham sempre em mãos o telefone do interativo da área, o comandante da área de policiamento. Como é que eu faço para descobrir? É só entrar no site da PM, lá você vai ter os números do telefone dos batalhões e no próprio Facebook você vai ver lá o comando, o site e o Facebook do 2º Batalhão de Polícia Militar. Lá você vai encontrar um link para o CPC, onde você vai ter o número de contato de todos os interativos da capital. Por que que é importante? Vai substituir o 190? Não, mas é um número que você liga diretamente para o policial que está de serviço 24 horas. Ele vai poder lhe dar um atendimento mais rápido. Isso tem diminuído, né, o nosso tempo resposta, tem nos ajudado, inclusive. Mas para aquelas situações em que exige uma investigação, onde você não tem certeza que está havendo um crime, como por exemplo, uso de entorpecente ou a própria venda de entorpecente, o ideal é você ligar 181 Disque Denúncia. O Disque Denúncia você pode ligar, não precisa se identificar, você recebe um número de protocolo em que você pode cobrar depois que medida foi feita, que ação foi tomada para aquela sua solicitação. Neste mês, Belém já registrou alguns casos de arrombamentos a lojas e estabelecimentos comerciais. Para a Polícia Militar, a prevenção de casos como estes deve ser uma tarefa em parceria do órgão com o lojista. A gente pede também que melhore, as lojas melhorem a iluminação durante a noite, colocando holofotes. Isso consegue também afastar a incidência de pessoas na frente. Ou seja, é uma série de situações que você tem que analisar caso por caso. Né? Cada loja tem seu ponto forte, tem o seu ponto fraco em relação à segurança. Então, cada caso é um caso. Então, o ideal é falar com o comandante da área, convidá-lo aí até a sua loja para analisar se você já foi vítima, sua loja já foi vítima de algum tipo de crime. Nos convide aí até lá, né? Já que nós também fazemos esse trabalho de assessoria de segurança junto a lojas, não só para as pessoas, mas também a lojistas, e isso vem nos ajudando também, essa parceria é muito importante para nós, já que o lojista ele também tem um olhar, né, diferenciado, né, em relação à segurança, que acaba nos ajudando na hora da gente criar as estratégias na distribuição do policiamento. Na última semana, uma das ocorrências de maior repercussão foi no Hospital das Clínicas de Ananindeua. Dois homens armados invadiram o hospital e levaram os pertences de pacientes e acompanhantes.
As câmeras de segurança flagraram o ocorrido, possibilitando a rápida identificação dos assaltantes. Testemunhas contam que não havia nenhum segurança ou vigia na clínica. De acordo com a Polícia Militar, a segurança em espaços como estes cabe também à administração do local. Então, esses locais, a maioria deles oferece segurança privada, né? Mas isso não quer dizer que por ter segurança privada, que eles não precisem, né, ter o contato da Polícia Militar. É importante ter esse feedback. Locais não só como hospitais, mas escolas particulares, escolas públicas, outros estabelecimentos que são privados, o próprio condomínio que tem uma segurança privada, o ideal é conhecer o ambiente. Se o hospital está num determinado local, ele tem que conhecer o ambiente. Se o local ele tem incidência de crimes ou não, conhecer as principais modalidades de crime ali da área, mas principalmente ter o contato do comandante da área. As pessoas responsáveis pela segurança do espaço devem ficar atentas a qualquer comportamento suspeito. Então, sempre bom olhar também pessoas suspeitas que entram lá, fazem uma pergunta, ficam muito tempo no local, né, tem atitude suspeita, a pessoa consegue perceber isso. E o ideal é que repasse imediato para a Polícia Militar para que seja feita a abordagem. Para quem passa o mês de julho em Belém e precisa se locomover ou deseja passear com segurança na cidade, a polícia orienta. O ideal é você procurar horários de maior movimento, que você possa se divertir com a família. E saber que cada local desse tem um policiamento distribuído na área para dar esse apoio. Evitar locais durante a noite, por exemplo, evitar locais mais obscuros. Se você tiver que sair, saia sempre em grupos. Se for sair para aglomerações, também evitar andar com celular e bolsas, assim ficar bem aparente, tentar evitar mostrar cordões, etc. Mas o ideal é você ter o nosso contato, chegar no local, verificar onde tem uma viatura, onde tem um policiamento de bicicleta, um policiamento de moto e conseguir fazer esse contato visual, até para que você fique mais tranquilo. E ainda falando de violência, o estado do Pará registrou 21 casos de feminicídio nos primeiros 5 meses de 2016. O balanço divulgado pela Polícia Civil mostra que foram mais de 5 mortes por mês entre os meses de janeiro e maio. Em 2015, foram 26 ocorrências. A lei do feminicídio classifica o assassinato de mulheres como crime hediondo, com penas de 12 a 30 anos. O primeiro condenado pela lei foi Antônio Eduardo Souza, que assassinou a universitária Ingrid Israel com golpes de faca em 2015. Na época, a vítima tinha 27 anos. No quadro de economia de hoje, o planejador financeiro Pedro Loureiro fala sobre a compra ou venda de imóveis como uma alternativa de investimento. Quem conversou com ele foi Caroline Guimarães. Historicamente, no Pará, os imóveis sempre tiveram um preço muito elevado, mas agora esse valor reduziu. Então, será que é um bom momento de investir? Para falar sobre isso, está aqui ao meu lado o planejador financeiro Pedro Loureiro. Pedro, muito obrigado por conversar conosco. Esse seria um bom momento de investir para quem? Olha, esse é o tipo da pergunta que tem aquela resposta. Depende, né? e não é, depende. O que é que acontece? Aqui, como você disse, sempre tivemos imóveis hipervalorizados, né? Uma bolha mesmo. Aqui sempre foi irreal. O Pará, aqui Belém, vou falar de Belém, né? Você comparava com os preços de Brasília, com de alguns bairros de São Paulo, alguns bairros do Rio, sempre foi fora de qualquer lógica, até porque nós temos uma população pobre. Não bate um dos metros quadrados mais caros do Brasil com uma das menores rendas per capita do Brasil, que é a região metropolitana de Belém, quer dizer, não bate. Mas, ok, um dia isso tinha que ajustar. Chegou próximo, não ajustou, caiu muito, teve uma queda substancial no valor, principalmente dos novos, né, porque estavam assim, preços, alguns imóveis estavam 6, 7 mil reais um metro quadrado. Isso é impensável numa cidade como Belém, que não tem nem saneamento. Bom, o que é que acontece? Se você tem dinheiro em caixa, para comprar um imóvel, ou quase todo, vai financiar um residual, 10%, 15%. Ou se melhor ainda, se você tiver todo o dinheiro para comprar à vista, pelo histórico, a gente, analisando, sim, é um bom momento para comprar. Agora também não é comprar qualquer imóvel. Hoje, continua ainda uma lógica de alguns anos. Se comprar, se for um apartamento de 8 a 10 anos já de entregue, o prédio, até mais, mas pelo menos uns 8 a 10 anos, é um negócio melhor. Porque primeiro, ele já não tem mais aquela
todo aquele acréscimo no preço que vem daquela campanha publicitária que mostra que o prédio é bonitinho, o que acontece quando o prédio é novo. Então, primeiro ponto, já reduz um pouco o preço. Segundo, o que tinha que dar de problema já deu. Já resolveu, a construtora já foi, o que a construtora não resolveu, que tem muitas que somem aí do mercado sem resolver. Os inquilinos já se juntaram, já resolveram, seu prédio já está mais estruturado. Já fizeram benfeitorias, quer dizer, tem uma série de coisas. Muitas vezes você compra o imóvel já com armário embutido, armário de cozinha. Então, no caso de apartamentos, esse geralmente tem sido os melhores negócios, de 8 a 10 ou 12 anos, ou às vezes até mais. Casa, não, até porque tem se construído muito pouco. Então, você compra casas com 20, 25 anos, muito boas. Então, quem tem o dinheiro hoje para pagar à vista, é um negócio que pode ser atraente, sim, procurando, não é simplesmente sair e comprar, procurando. Quem vai financiar, o que você ganha no preço, você perde nos juros. Taxa de juros aumentando. Lembre que boa parte dos financiamentos tem um indexador, né? Não é fixo. Você não vai passar 30 anos com aquela parcela fixa. O que é que acontece? Vai ser atrelado à inflação, que é o IPCA, que é o índice oficial, ou geralmente é o IGPM. Você pode ter certeza, o contrato sempre vai ser pior para você. O banco não vai fazer um financiamento no índice que ele achar que é melhor para você. Ele vai ver que é para ele. Se a previsão é do IPCA subir mais, seu contrato vai ser pelo IPCA. Se ele achar que é o IGPM que vai subir mais, seu contrato vai ser pelo IGPM. Você pode ter certeza que banco não faz negócio bom para o cliente, só faz negócio bom para ele. Então, o que você ganha na escolha, na compra, você perde aonde? No financiamento. Então, sempre uma pergunta dessa sempre vai ser a resposta na base do depende. Então, depende do quê? Para o que você vai fazer com aquele imóvel. E depende também se você tem o dinheiro ou não. Isso é fundamental. Financiar hoje não é um bom negócio. Financiar hoje tem sido prejuízo. E depende do uso. Por que eu digo depende do que vai ser aquele imóvel? Uma coisa é você comprar um imóvel para morar, outro para alugar. Para morar, você vai olhar a necessidade da família e pronto, né? E às vezes ainda erra, porque às vezes os casais vai casar, ou seja, ainda não tem filho, já pensam num imóvel muito grande, porque daqui a sei lá quantos anos vão ter filhos, e se endividam agora e não conseguem manter aquele imóvel, porque é muito acima do padrão que eles podem manter. Ou outras vezes fazem um esforço muito grande, financiam um imóvel muito pequeno, um imóvel que não tem possibilidade de expansão, como uma kitnet, alguma coisa assim, financiam em 20, 25 anos e tem um filho um ano depois de casado. Aí fica com um imóvel que não consegue passar adiante. Então isso tem que ser muito planejado. E o outro erro que ocorre é quem compra para investir, para alugar. Compra como investimento. O que é que acontece? Comprar como investimento, muita gente compra com o coração. E se você vai investir, você não tem que comprar com o coração. Você tem que ver se existe público para aquele imóvel que você quer. Às vezes, imóveis pequenos, perto de faculdades, universidades, esses são bons. Quer dizer, você tem que ver se você de fato vai conseguir alugar aquele imóvel. Porque esse é um mercado que tem a variação natural. Né? Mesmo você planejando, você pode planejar o quanto for, você terá alguns, correrá alguns riscos. Se você não planejar, com certeza vai dar errado. Vamos fazer só um comparativo. Década de 80, que não está muito longe, qual era o apartamento dos sonhos das famílias nas cidades, nas capitais? Aqui em Belém, por exemplo. Era um apartamento de 4 quartos, sendo um suíte, com uma vaga na garagem, às vezes nem vaga tinha na garagem, mas quando tinha uma, e sempre numa avenida principal. Você pode olhar os prédios dessa época, por exemplo, aqui em Belém, onde é que eles estão? Avenida Nazaré, Gentil, nas avenidas principais. Imagine que você ter hoje um apartamento de 4 quartos com uma suíte só, uma vaga na garagem, em plena Avenida Nazaré. Tem gente que tem um imóvel desse, quer alugar, aluga por qualquer preço só para não pagar o condomínio, porque também já é um prédio antigo, é um prédio aí que tem 30, 35 anos, às vezes um pouco mais, e o que é que acontece? O condomínio é alto, a pessoa não consegue alugar. Então ela aluga por qualquer preço. Então você olha às vezes no jornal, se empolga, vê, poxa, eu visito o apartamento, é lindo, maravilhoso, mas não vê os problemas que ele pode causar, principalmente se for para alugar. Então não é tão simples alugar imóvel. Comprar para alugar também não é simples comprar para morar. Hoje eu digo isso, se você tem dinheiro, vale a pena tentar uma boa negociação e comprar. Se você não tem dinheiro, vai financiar, salvo se for realmente absolutamente necessário comprar um imóvel agora. Se não for, eu não faria nada. Eu ia esperar situar um pouquinho melhor o mercado. A tendência é de aumento da taxa de juros,
a bolsa está oscilando para baixo muitas vezes, o dólar tem subido. Então, eu esperaria um tempo, não acho que é o momento de financiar imóvel. Financiamento, o problema do financiamento seria que ele sairia bem mais caro? É, com a taxa de juros muito alta, qualquer desconto que você tenha na compra, você perde com a taxa de juros. O que acontece? As pessoas vêm, às vezes, perguntam uma taxa, e você olha, tá, por exemplo, 0,9 ao mês, num período X. Aí, um outro lugar está 1,1. Ah, é tão pequena essa diferença? Ela é pequena, assim, se você for considerar um, dois ou três meses. Se você considerar 20, 25 ou 30 anos, que muitas vezes é o tempo que você financia um imóvel, isso dá uma diferença muito grande. O Einstein dizia que a maior força do universo são juros compostos, que é o que chamam popularmente de juros sobre juros, né? É isso, são juros compostos. E, de fato, é uma coisa desse tamanho que é insignificante agora, em 30 anos, pode virar a falência financeira de uma família. É, imóvel é o financiamento de um imóvel é esse prazo, né? 25, 30 anos. Salvo para quem é rico. E as pessoas esquecem que quando elas compram, elas têm que mobiliar, tem a documentação, que é um preço que é descabido o quanto você gasta para regularizar um imóvel aqui no Brasil. Então, são uma série de despesas que você tem que contar, que tem que botar isso na soma, porque não adianta às vezes você comprar um imóvel e achar que simplesmente vai pegar e já sair alugando sem gasto de cartório, sem gasto de uma série de coisas. De restauros, de repente, tem, né? Tem muita coisa. Aí você olha, o armário está bonito, você não abriu para ver como estava dentro, ele não serve, você tem que arrancar. Quer dizer, são despesas. Se você compra para morar, você tem que ter um olhar. Se você compra para investir, você tem que ter um outro olhar. Mas sempre com uma coisa muito certa. Hoje, se você tem dinheiro, bom momento para comprar. Se você não tem, tiver que financiar, eu descartaria essa ideia. É planejar mesmo, né? Entender mesmo. Pedro, muito obrigado por conversar conosco. Lembrando a vocês de casa que todas as terças-feiras, o planejador financeiro Pedro Loureiro está aqui conosco. Então, se você quiser sugerir temas, tem uma dúvida, quer conversar sobre economia, basta então enviar uma mensagem para o número que está aí na sua tela. Um levantamento divulgado pelo Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, a farinha subiu mais de 60% nos últimos 6 meses no estado do Pará. A alta influencia diretamente na cesta básica do paraense. A pesquisa foi realizada em supermercados e feiras livres da capital e revelou que o quilo da farinha já chega a ser comercializado a R$ 7,09 em Belém. Segundo o levantamento, no último semestre, o reajuste chegou a 62,24%, um valor superior à inflação de 5,9% do período. Para o departamento, a alta se deve a uma série de fatores estruturais dentro da cadeia produtiva, já que, apesar de ser produzida em municípios vizinhos da capital, grande parte da produção de farinha é artesanal. Começaram a valer desde ontem as novas medidas mais rigorosas de segurança nos aeroportos. E de acordo com a Infraero, até o momento as mudanças não provocaram atrasos na hora do embarque. Entre as novas medidas está a possibilidade de revista física em todos os passageiros, a obrigação de retirar da bagagem computadores portáteis e dispositivos eletrônicos, além da inspeção das bagagens de mão, mesmo depois de passar pelo raio-x. Por causa das novas medidas, a Agência Nacional de Aviação Civil, a ANAC, recomenda que os passageiros cheguem aos aeroportos pelo menos 1h30 de antecedência, sejam em voos internacionais ou domésticos. A Justiça Eleitoral disponibiliza o sistema de candidaturas para eleições municipais 2016. O sistema já está disponível no portal do Tribunal Superior Eleitoral. O lançamento do sistema aconteceu na sede do Tribunal Regional Eleitoral. Durante o evento, o promotor de justiça, Edivaldo Salles, esclareceu as dúvidas jurídicas dos candidatos. Chefe do gabinete quer concorrer a vereador. Ele dá entrada no seu pedido de desincompatibilização, ou caso do secretário, mas ele continua praticando todos os atos que ele praticava antes. Ele se afastou formalmente. Mas, de fato, ele ainda continua praticando os mesmos atos.
O CANDEX é o sistema que deve ser utilizado por partidos ou coligações para formalizar todos os pedidos de candidaturas, coletivo, individual, de vagas remanescentes e de substituição. Os dados são digitados nos campos apropriados e documentos e fotos são anexados digitalmente conforme o exigido na legislação. O pedido é então gravado em uma mídia que, por sua vez, deve ser entregue nas sedes dos cartórios eleitorais responsáveis pelo registro de candidatos no prazo de 20 de julho até às 19 horas do dia 15 de agosto, como prevê a resolução número 23.455 de 2015. É importante ressaltar que o pedido deverá ser entregue à Justiça Eleitoral, acompanhado pelas vias assinadas dos formulários fornecidos pelo próprio sistema, juntamente com os demais documentos. O sistema está disponível na aba Eleições do site do Tribunal Superior Eleitoral. O link Eleições 2016, Sistema de Candidaturas, Módulo Externo CANDEX 2016. Os candidatos em lista de espera do ProUni têm até hoje para comparecer às respectivas instituições de ensino para a qual se candidataram e apresentar a documentação para a inscrição. Caroline Guimarães tem mais informações. O ProUni oferta bolsas de estudos para instituições de ensino superior particulares a estudantes através da nota do Exame Nacional do Ensino Médio. Os estudantes que se candidataram têm até hoje para ir até a instituição selecionada e levar toda a documentação necessária. Essa informação você pode conferir no site do ProUni, que é www.siteprouni.mec.gov.br. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E você pode ajudar aqui na produção do Nazaré Notícias. É só enviar para nós sugestões de entrevistas ou reportagens para o WhatsApp. O número é 98802-3444. E assim fazer parte aqui da produção do Nazaré Notícias. E você acompanha ainda nesta edição internautas que postam fotografias de lugares turísticos do Pará podem ganhar prêmio de jornalismo. Os jovens de Belém que estão se organizando para a JMJ na Polônia, uma exposição inspirada no universo infantil. Voltamos com Nazaré Notícias, agora falando sobre a aferição de táxis. Segue até o dia 29 de julho a aferição de taxímetros em Santarém, no oeste do Pará. A aferição periódica será feita pelo Instituto de Metrologia do Pará e tem o objetivo de garantir que o consumidor pague o preço certo pela quilometragem percorrida. Ao todo, 653 veículos cadastrados devem passar pela inspeção, segundo o Sindicato dos Taxistas do município. Caroline Guimarães tem mais informações. Quem quiser fazer o procedimento deve ir até a sede da Sintissan, pegar a guia de recolhimento da União e pagar uma taxa referente à aferição. A aferição do taxímetro é obrigatória. O taxista que deixar de fazer está sujeito à multa que pode dobrar no caso de reincidência. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. No município de Vigia, Nordeste Paraense, o sol aparecerá entre nuvens com pancada de chuva pela parte da tarde. A temperatura mínima será de 24 graus e a máxima de 33. Em Salinópolis, no Nordeste do Pará, a previsão é de tempo encoberto por nuvens com possibilidade de chuva. A temperatura mínima será de 26 graus e a máxima de 30. Em São Luís, capital do Maranhão, o dia será parcialmente nublado, com previsão de chuva a qualquer hora do dia. A temperatura mínima fica em 25 graus e a máxima em 32. O terceiro final de semana de julho foi o mais violento nas rodovias. Os acidentes graves se concentraram nas estradas estaduais. Foram 4 acidentes e 7 mortes, 2 deles em Jacundá, no sudeste do estado do Pará, 3 em Concórdia, na região nordeste, 1 no distrito de Mosqueiro, em Belém, e 1 em Salinas, no nordeste do Pará. Todos aconteceram no último domingo. Já nas estradas federais, foram registrados 19 acidentes, com 19 feridos e nenhuma morte.
A maioria se concentrou entre os quilômetros 20 e 140 da rodovia BR-316. Você gosta de fotografar as belezas turísticas do estado do Pará e postar nas redes sociais? O Prêmio de Jornalismo em Turismo Comendador Marques dos Reis vai premiar jornalistas e internautas que divulgam o turismo paraense. Mayra Leal tem mais informações. Marcos, a ideia é valorizar o profissional de comunicação paraense e também ajudar a divulgar o turismo local. Eu estou aqui com a Isa Arnaud, que é presidente da Associação Brasileira de Jornalistas de Turismo, na seção Pará. Isa, é a terceira edição já do prêmio, né? Isso mesmo, Mayra. O Prêmio de Jornalismo e Turismo Comendador Marques dos Reis está na terceira edição e tem esse propósito, valorizar o profissional de comunicação e dar visibilidade aos pontos turísticos, ao turismo no estado do Pará. Né? Então, nós estamos aí com as inscrições abertas até o dia 31 de julho. São mais de R$135 mil em premiação para todos os profissionais que queiram participar. São 5 categorias profissionais e uma categoria amador, que é chamada Meu Bem Pará. Tá? Na categoria profissional tem que ser jornalista para poder participar com registro profissional ou diploma, né? São as categorias de web jornalismo, fotojornalismo, telejornalismo, rádio e TV. Todo mundo pode participar, inclusive você, Mayra. Pode fazer sua inscrição, basta ter uma matéria que divulgue o nosso turismo, que esteja alinhada ao plano de turismo da Secretaria de Estado de Turismo, para que possa estar concorrendo a essa premiação. E tem algum critério em relação a essa matéria? Ela tem que ter sido divulgada em algum período específico, em algum canal? Sim, as matérias têm que ser publicadas desde janeiro de 2015 até julho de 2016. Elas têm que estar alinhadas ao plano Veio Pará, que é um plano de desenvolvimento do turismo, que tem como meta colocar o Pará como obra-prima da Amazônia até 2020. Então é preciso que as pessoas acessem o nosso site, o www.premiodejornalismo.pa.gov.br. Então o profissional vai acessar esse site e nesse site tem todo o regulamento com todas as informações e os critérios para a classificação das matérias. Isa, me fala um pouquinho sobre essa categoria online, né? Que também não é destinada somente para jornalistas, mas para quem quiser participar. Como é que funciona esse prêmio? Então, nós fizemos uma parceria Abraget Pará e a CETU, junto com a Secretaria de Comunicação do Estado, para que a gente pudesse estar divulgando as imagens de lugares que pouco se tem divulgação, ou então que a gente não tem quase no acervo, né? Então, o que, que a gente criou a categoria Meu Bem Pará. Essa categoria, a pessoa tem que fazer uma imagem do seu município, você que está lá em Conceição do Araguaia, em Xinguara, Belbanco, qualquer dos 144 municípios do estado do Pará, é só fazer uma imagem do seu município, de uma comida, de uma manifestação cultural, faz a foto, posta no Instagram com a hashtag Meu Bem Pará e depois vai lá no nosso site e faz a inscrição dessa foto. Você pode estar concorrendo a R$2 mil em prêmios. Então, assim, a gente está valorizando o profissional de comunicação e está dando uma abertura para que haja uma divulgação maior, mais maciça, para que a gente possa valorizar nosso turismo, porque, como a gente bem sabe, né, a gente só valoriza aquilo que a gente conhece. Então, a gente precisa conhecer a cachoeira, o rio, a praia, a comida desses lugares que são maravilhosos aqui no estado do Pará. Legal, Isa. E quando é que vai ser a premiação? Já tem data, né? Sim. No dia 27 de setembro, a gente comemora o Dia Mundial do Turismo. Então, no dia 28, que é no dia seguinte, nós vamos estar fazendo uma premiação. Vai ser uma noite com uma palestra muito interessante. A gente está fechando aí o palestrante. Nós vamos fazer na Estação das Docas a premiação da categoria profissional. São três posições de cada categoria, então nós vamos ter 15 profissionais sendo premiados e vamos ter 10 fotos na categoria Meu Bem Pará também recebendo sua premiação em dinheiro. Então essas pessoas vão ser selecionadas, elas vão ser convidadas a vir para essa premiação e vão estar numa noite maravilhosa onde nós vamos estar divulgando, né, os premiados e nós vamos ter uma palestra que a gente está fechando com o Schumann. Né, que é aquela família que todo mundo deve conhecer, que viaja o mundo inteiro, que tem várias histórias maravilhosas sobre turismo, sobre sua visão do turismo pelo mundo. Então vai ser muito legal, todo mundo está convidado, a entrada é franca, vai ser a partir das 18h30 na Estação das Docas, no dia 28 de setembro próximo. Tá certo, Isa, muito obrigada por conversar conosco, obrigada pelas informações. Então é isso, fica aí a dica para o Prêmio de Jornalismo em Turismo. Para quem é profissional de jornalismo pode ganhar até R$10 mil, mas se você não é e gosta de redes sociais, posta lá a sua foto mostrando as belezas do Pará no Instagram, que você pode ganhar até R$2 mil. Marcos, é com você.
A Universidade Federal do Pará anunciou que estão abertas as candidaturas para programas Erasmus Mundus. As bolsas disponíveis são para estudantes de doutorado que desejem realizar um período de estudos de 6 meses na Europa. Caroline Guimarães tem mais informações. Podem participar estudantes inscritos no doutorado em qualquer instituição de ensino superior do Brasil nas áreas de artes criativas, engenharia e tecnologia. A seleção será feita pelas universidades parceiras. O candidato selecionado receberá uma bolsa auxílio no valor de 1.500 euros, também seguro saúde, viagem e acidente e a passagem de ida e volta, além da taxa de inscrição na instituição acolhedora. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E ainda falando de ensino superior, a Universidade Federal Rural da Amazônia lançou o edital de processo seletivo especial para o preenchimento de vagas remanescentes em cursos de graduação da UFRA. São ofertadas 201 vagas nos 6 campi da universidade. As inscrições custarão R$ 65 e vão de 10 a 31 de agosto de 2016. Mais de 10 mil brasileiros estão inscritos na Jornada Mundial da Juventude de 2016, que acontecerá em Cracóvia, na Polônia. A expectativa dos jovens aqui em Belém é grande. Um grupo de pessoas de diversas paróquias está formado para viver esse momento. Os dias estão chegando. Em 25 de julho, todas essas pessoas estarão longe de casa, mas perto de viverem um dos momentos mais incríveis de suas vidas, a Jornada Mundial da Juventude 2016. Esses jovens vão para Cracóvia, um lugar singular na história, ferido pela guerra. Terra do Papa João Paulo II, responsável pelo fim do comunismo na Polônia e talvez em toda a Europa, considerado um dos líderes mais influentes do mundo no século XX. Luana vai viver sua terceira jornada, mas garante que cada uma delas é única. Olha, apesar de ser a terceira, ainda sinto como se fosse a primeira, porque cada jornada é única. Então, 2011, em Madrid, foi a primeira jornada. Então, toda aquela expectativa de viver, de saber como é a jornada, aquele encontro com o Papa, em 2011 ainda era o Bento XVI. Então, em 2013, quando eu fui para o Rio, já era o Papa Francisco. Então, duas jornadas totalmente diferentes, em lugares diferentes, experiências diferentes. No Rio eu fui como voluntária, outra novidade para mim. Então, essa... que eu pretendia ir como voluntária e acabei voltando atrás por conta da dificuldade da língua, do local distante. Então eu vou como peregrina, mas para mim é a primeira jornada. Fora da Europa, o Brasil é o país com maior número de inscritos para a JMJ 2016. Roberta é da paróquia Nossa Senhora de Lourdes, no bairro 40 Horas. Sua primeira jornada foi no Rio de Janeiro e agora vai junto com a neta para viver uma nova experiência. A primeira foi ótima, né? Porque participamos de uma caminhada com Cristo, né? Vimos Cristo em nosso meio. O Papa é a presença de Cristo. Então, para mim, foi uma experiência ímpar, né? Única. Agora, vamos ter uma nova experiência, né? Mas essa de 2013 marcou muito. Nice se organiza há 2 anos para essa jornada, com um desejo grande de conhecer a terra de uma pessoa que influenciou a sua vida e vai dividir esse momento com o filho Rafael. Quando eu tinha 5 anos de idade aqui em Belém, eu vi o João Paulo II pela primeira vez, que a minha avó me levou para ver ele. Então, para mim, foi um momento indescritível, né? 5 anos de idade, né? E quando teve a primeira jornada aqui no Brasil, que foi no Rio, meu filho estava com 14 anos, né? E ele queria muito ir, mas não deu. Porque, assim, o medo ainda era, porque era a escola abriu só para eles. E mãe, né? Já sabe como é, né? Porque está protegendo demais. Aí foi assim, nós acompanhamos tudo pela TV, foi emocionante. Quando o Papa Francisco anunciou que seria na Cracóvia, eu fiz uma promessa para ele, que ele iria dessa vez, e eu também iria. E a escola abriu nessa porta, quando eles fizeram a primeira reunião, e incentivaram os pais também a irem. Esse grupo se prepara desde 2014. São alunos e ex-alunos do Colégio Santo Antônio, além de pessoas de outras paróquias. O Colégio Santo Antônio, em 2013, ele representou
no Rio de Janeiro. E isso veio somando desde o término da jornada no Rio. Então, quando acabou a jornada, nós decidimos, a escola ela vai ter que ir para Cracóvia. E não teve outra alternativa. E claro, a maioria de braços abertos recebeu essa notícia. Só que aí terminou o ensino médio, alguns ficaram, outros não. E ao longo desses 3 anos, o único remanescente, além do coordenador, foi eu, da Jornada do Rio. E é com muita gratificação que eu estou indo pela segunda vez. Como nem todos se conhecem pessoalmente, eles usaram a tecnologia para manter contato. Montaram um grupo no WhatsApp. Pela facilidade, veio da coordenação e de alguns integrantes do grupo. Então, essa facilidade está até hoje servindo para isso, para manter a unidade do grupo. E mesmo vindo outras pessoas se agregando ao grupo, nós recebemos de braços abertos. Então essa unidade, ela vai até a jornada. Ela não vai, ela pode até ir, ela vai junto. Mas no retornar, ela vai continuar. E querendo ou não, espero eu que em 2019 eu vá para a terceira jornada. A expectativa é grande. Em um tempo de guerra e dor, eles buscam o amor que o Papa João Paulo II tanto pregava e desejava. O amor, ele deve ser pregado independente de jornada e o que for. O amor, ele está aí para isso, para ser vivido, para ser sentido. Independente, você pode não conhecer alguém, mas você percebe no olhar da pessoa que ela precisa de alguém, que ela precisa de um abraço, que ela precisa de um apoio. E você, como ser humano, vai lá e vai ceder isso. O filme de animação infantil Procurando Dory, da Disney, terá uma sessão especial para autistas. Caroline Guimarães tem mais informações. A exibição terá luz fraca, som reduzido e não terá trailer. A entrada para crianças autistas é gratuita e seus acompanhantes pagam somente meia entrada. A exibição do filme acontece no dia 21 de julho, a partir das 11 horas da manhã, no cinema de um shopping na Travessa Padre Eutíquio, aqui em Belém. Caroline Guimarães para o Nazaré Notícias. E agora vamos falar de economia. A maioria dos produtos hortes consumidos pelos paraenses comercializados em feiras e supermercados da região metropolitana ficaram mais caros no primeiro semestre deste ano. A alta em alguns preços são maiores que a inflação, que chega a 5,9%. A alta nos preços das hortaliças, verduras e legumes continua na trajetória do aumento nos preços. Dentre os reajustes ocorridos no mês de junho, estão a batata doce branca, com alta de 16,30%, seguida da cebola, com aumento de 14,26%, e a batata lavada, com alta de 11,35%. Ainda segundo o Diese Pará, a explicação para o aumento nos preços da maioria dos produtos hortes são os fatores que envolvem a comercialização e a exportação de grande parte dos produtos, que estão sujeitos a mudanças climáticas, por exemplo. A qualidade do produto e o aumento no frete para as regiões também contribui para o aumento dos valores. E vamos finalizar o Nazaré Notícias de hoje falando de arte. Neste período de férias escolares, quem vai ficar na cidade também tem várias opções de lazer, entre elas de visitar exposições. Na Galeria Teodoro Braga, por exemplo, na sede da Fundação Cultural do Pará, uma produção inspirada no universo infantil apresenta pintura em telas e parede através de desenhos e instalações. A Mostra Cria do artista plástico Liv Malcher apresenta a infância do idealizador. Para embasar a produção, o artista lança mão de um estudo sobre a criança, pelo viés da psicanálise. Ao longo desse estudo, o olhar foi ampliado para perceber como a criança é vista em outras perspectivas. Parte da mostra reúne trabalhos que retratam algumas histórias da infância do artista e que se entrelaçam no ser criança que ainda se manifesta. Crias é a primeira mostra individual do artista.
O público pode conferir histórias que atravessam memórias, misturando-se a conceitos e mitos que atravessam o universo infantil em várias culturas. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, envie para o nosso WhatsApp, o número é o 98802-3444. Se você quiser rever nossas reportagens, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!